cambada de abençoado, sossegado aí. Bora até das traíras. Raulzão da cambu de mentiroso aí, ó. Descarrega do caminho nas traíras hoje aí. Vamos ver o que vai. Deixa eu descansar perto depois, vou aí. Ó, já cansou já, gente. Você andou uns 3 km, já tá cansado. Né? Rapaz, não vai longe, hein? Ó, e Lampião, seu cabelão. Mostra aí, Lampião. Olha aí, ó. Aí, ó. Aí, ó, Lamp. É o Lamp, tá escrito aqui, ó. Tá escrito Lamp. Olha o Guilherme lá, ó. Rei do Free Fire. Diz que é do Castro Traíra hoje. Diz que é ganhar do Mikael. Diz que é disputa entre os dois aqui, ó. Mikael e o Lampião aqui, ó. E eu e o Raul. Pra ver quem pega a Traíra mais aí. Vamos ver o que vai dar aí, gente. Deus abençoe vocês. Deus nos conceda uma pescaria abençoada aí. O Espírito Santo venha nos iluminar, nos proteger, nos guardar. Venha visitar você que está nos assistindo. Pra abençoar grandemente. E conceder tudo aquilo que vocês precisam, valeu? Bora pescar, Deus na frente e Deus no comando. Valeu, é nóis. Aí, cambada. Vamos ver se sai uma traíra aí. Tá difícil, ó? Tá complicado, hein? Aí, gente, tá vara armada pra cá. Vara armada pra lá. Menino pescando na boca do rio, o outro pescando na valeta aqui das traíras. Por enquanto não saiu nada, mas vai sair. Já vou levar, eu vou abrir a pescaria. Já é fazer a abertura aí da traíra aí. Tirar o dedo. É. Lembrando vocês aí, pessoal, link do canal do Raul na descrição aí, tá? Vai lá dar uma conferida lá. Rumo a 30 mil, Raul? Rumo a 30 mil, graças isso a Deus. Isso aí, tá perto já, né? Tá perto, 25 mil. Tá perto, 5 mil aí, ó. Vamos lá dar uma força pro Raulzão lá, chegar a 30 mil já, rapidão, hein? Vamos lá dar uma mão. É nóis. Aí, ó. Puxa, pulou? Aham. Uhum. Tirou o dedo aí, ó. Comecei primeira. Aqui, ó. Educar. Ó, primeira. Uhum. Aí, Raul. Aí, tá vendo? Começou com o pé direito. Já, eu falei que eu vou educar vocês hoje. Aí, gente, ó, já tirou o dedo aí, ó. Aí, ó. Bonitinha, né? Ó, essa traíra é bonita. E aqui é legal que ela pega e ela corre pro meio, né? Aí é fácil, fazer legal uns vídeos massa. E a isca ela deixou aqui ainda. Aí, ó. Ainda deixou a isca, o bicho foi boazinha. Inteirinha. Aí, ó. E Mikael zero. Guilherme zero e eu nada, por enquanto. Zero. vamos pegar mais. Aê, cambada de clebeiro! Batemos, Raul? Ou não empatemos? Aí, demorou, mas veio. Aí, ó. Ó, a bruta aí, ó. Aí, ó. Opa, né? Ô, bicho! Vai embora, não, garoto. Olha, ó. Esse daqui dá o quê? Vamos ver. Um palmo. Olha, vocês falam que meu palmo é o nome direito aí, ó. Um palmo e 4 dedos. Nossa, dá uns 25 centímetros pra ver. 2 quilos, né, Rô? 2 quilos. Pra pesar ela. Ah, uns 3 quilos na bosta do olhar, né? Tá pega, tá não? Manda de novo que ela tá lá. Agora pode ligar a bicha que quer pegar. E eu vou pegar outra seguida. Agora é marrom pro pessoal aqui. Agora o mango enverga aqui. Deixa eu mostrar aí, né, filho? Demorou, machou. Voltou? Olha lá. Olha lá, gente, ó. Se ela acabar de subir, ó. Tá, bicho. Olha, olha. Eita, nossa, lapa da bexiga, menino. Tamanho disso aqui, menino. Olha. Essa é criada. Essa é criada. Essa é graúda, hein. Rapaz, olha só, rapaz. Rapaz, que lapa de traíra, menino. E ela bateu uma vez e voltou, hein. Bom, essa daí dá. Olha. Essa pode falar que dá um beirando meio quilo. Essa dá uns 4, 5 quilos na base de dentro. É, bicha bonitona, hein, rapaz? Olha só, rapaz. Que lapa de uma traíra, hein? E que braba, hein, bicho? Mas não quero ver nada. Agora acertei o boninho das bichas. Agora vamos ver quem é a galinha. Agora, mano. Aí? Não, não, vai, bichinho. Ai, ah, velho. Já empatei. Aí, ó, já empatei. Minha, ó. Aí. Achei um cardume dois, agora, hein? 2x2. 2x2. Tem outra que tá aí, ó. Vou preparar a minha logo. Ah, garoto, agora vai, hein? E a isca tá aí ainda, ó. Ai, que sorte. Deixei armado pra poder gravar a tua. Quando eu voltei, já tava pego aí, ó. Ai, chique. Pega mais. Mais uma, Raul, ó. 3x2. Aí, ó. Você não falar que é mentira. Falei, tô pegando a mesma, ó. Mostra, não tô pegando a mesma, não, ó. Tem uma aqui, ó. Tem uma lá que o Raul pegou lá naquele poço onde nós tava, ó.
Um aqui, ó. Opa! Vai! Ô, garoto, faz isso não, pai. Eu já vou jogar mais. Um aqui, outro aqui e outro aqui, ó. Ó. Aí, não tem nada de mentira aqui não. E olha lá com a outra lá. Aí, ó, traíra pra todo lado. Vamos pegar mais. Eita, pegou no enrosco, ó. Já vai empatar. Rapaz, ela levou pro meio do pau, ó. Olha só, rapaz. Eita, filha da égua. Tá pega ainda. Ela tá aí? Tá não, tá não. Tá. Tirou. Ah, moleque. 3-3. Aí, empatemos. 3-3, a briga aqui tá grande. Aqui, velho. Vamos educar isso hoje nessa pescaria aqui. Isso é difícil saber quem vai ganhar aqui, hein? Vou chacoalhar a minha aqui pra pegar outro. Aí, ó, lapuma, não. Vou pegar mais. Quero perder, ó. Ah, vai virar o jogo? Virou o jogo. 4-3, hein? Ah, não, aí não dá. Agora sim. 4-3. Vem, Lobozinha, tudo aqui. Pega um aí, que eu já tô aproveitando o embalo aqui, ó. Vai. Gruda aqui, vamos empatar jogo. Pata agora, ó, dá uma olhada aqui, mostra pro pessoal pra você ver, ó. Vou mostrar aqui, quer ver? Ele já tomou uma pregada aqui, ó. Quer ver que ele tomou uma pregada? É. Ó. Olha só, aí, ó. Bicho. Tem outra que pegou ela aí já, né? Já, bateu no meio dela. E essa deve ser a bruta, hein? Deve ser papai essa daqui, hein? É, olha só, bicho. Tomou uma pregadona, vou pegar mais aí. Quem vai pegar a outra? Meu Deus do céu. Ó. Vou roubar seu lugar aí. Rapaz, não... Enrosca. Ah, garoto! Vou roubar seu lugar um pouquinho. Aí, garoto. Aqui achei o ninho. Achou o lugar? Achei o ninho. Aí, gente, ó. É só colocar e pegar. Aí, ó. Pegar mais. Ó, diz que vai tirar. Sortou, Raul? Ah, ela não tô querendo, não. Ah, bicho, tá enjoado, né? Minha isca tá... Quem tem minha isca, será, hein, bicho? Você tá querendo isca branca, você quer mais saber de cará não, os bichos tá enjoado. Não quer mais carazinho não. Tem que vir na branca. Vem aqui, Lobó, pode vir aqui que aqui é isca branca. Ó. Vem cá. Sorvete dos culebeiros, vem pra cá, que é mais gostoso. Ó. Só vim. Por enquanto, né? Aí. Aí, tem umas 8 pra ir. Vamos fazer um frente já, né? Esquentar um pouquinho, bora botar o peixinho e você descer aqui. Tá bom, gente. Ó. Olha o tamanho. Ó. Da verma aí, ó. Isso aqui é pra fazer um peixinho assado, né, Guilherme? Vambora, vamos lá no lugar lá. Você vai ver daqui a pouco o peixinho, né? Assadinha aí, a traíra, bem boa, bem saborosa. Daqui a pouco. Aí, faz um pouquinho, com todo cuidado possível. Quando tem só areia, daqui a pouco vai. Aê, gente, ó. Trairinha no tipo já aí, ó. Nossa, um pouco improvisado. Sem sal e sem óleo. Vai ser bem assado. Aí chegou a parte do vídeo com os Guilherme adora. Olha o Mikael. Né, Mikael? Você não gosta de comer um peixinho frito? Assado. Ah, vai dar uma pra cada um. Quanto você pegou, Gui? Tem. Ué? E cerâmica? Aham. É, você pegou, tirou uma pelo menos, Mikael. Peguei. Raul pegou, né, Raul? Ah, eu sempre, né? Quanto que ele pegou? Peguei 4, 3, 4. E quanto eu perdi ainda. E quanto é, Raul? Só pegou 6. Não. Lá que foi? Não. Não? Foi não? Não vai tomar, não? Vai, agora eu vou espalhar o bicho. Vou tirar uma foto. Fazer fogo, tem que tomar muito cuidado. Essa seca que tá. Essa
tá seco aqui. Eita cambada, olha. Quase chegando no ponto, hein? Olha. Meu pai amado. Aí, ó. Pra matar papai, hein? Ó, quase no ponto aqui, ó. Tá branquinho. Tá quase, tá desmanchando. Começando a desmanchar já, ó. Espinha. Soltando já, né? Ó. Maravilha, hein, cara? Ó. Daqui a pouco não comemos e bebes aqui. Já beberam a água toda quase, né? Então vamos começar o peixe. Só que maravilha. A primeira aí, ó. Vamos ver se tá. Ê, rapaz, o bicho tá no tipo, hein, Raul? Tá, essa tá boa. Olha. Vai, cara. Taca mais o Nelerma aí que vocês pescaram bastante e tem que comer mais. Ai, meu olho tá queimando. Quebra, bicho. Tá bom, ficou olha, top demais, tá? Chega, tá soltando. Olha. Eita, pomba. Aí! Lelerme. Vamos comer um peixinho, depois ir pra casa. É isso aí, ó.